aqui para a nossa SNCT 2021. Vamos receber o professor Carlos Eduardo Quintanilha, da Agência Espacial Brasileira, AEB, uma instituição vinculada ao Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações. Ele vai falar para a gente um pouco sobre os satélites brasileiros. Por favor, professor, seja bem-vindo. Fique à vontade. Obrigado. Boa palestra, viu? Boa tarde, pessoal. Boa tarde, quem está assistindo aí de casa. Vou falar um pouquinho aqui sobre os satélites nacionais e a importância que ele tem, que o Programa Espacial Brasileiro como um todo traz como benefícios para a gente. Então, eu sou o Carlos Eduardo Quintanilha, Vaz de Oliveira, meu nome é meio grande. Eu trabalho na Diretoria de Gestão de Portfólios da Agência Espacial Brasileira, eu sou coordenador de segmento solo. Os satélites nacionais podem parecer que são poucos, mas ao longo da história já foram lançados muitos. E um colega nosso, que é o Danilo Miranda, da Visiona, ele até aqui de Brasília, participou de vários programas, várias atividades do programa EB Escola, e depois que ele fez ITA, trabalha hoje na Visiona, um colega do programa espacial, ele fez essa compilação aí bem bacana, que tem todos os satélites que já foram operados com o nome do Brasil registrados na Anatel. Então, se a gente olhar, a gente vem desde a final da década de 80 e 90 trabalhando com os satélites e que trazendo benefícios para a nossa comunidade e para a nossa sociedade como um todo. Próximo. Tá. Então, vamos olhar na definição o que é satélite. Quando a gente pensa no satélite, a gente pega o Michaelis, lá, os dicionários, diz que é um corpo celeste em órbita que gravita em torno de outro, considerado principal, secundário. Ou seja, então, para que seja um satélite, você tem que ter um corpo celeste muito maior, responsável por atrair gravitacionalmente esse corpo celeste menor, que é o satélite em si. Então, próximo. E aí, como é que entram, como é que esses satélites entram em órbita? A gente tem uma junção das forças gravitacionais aí, Newton olhava para a Lua e pensava, como é que esse camarada, como é que esse objeto fica lá e está aqui seguindo a Terra, e a gente nunca consegue imaginar, naquela ciência, naquele tempo, não tinha esse formalismo que a gente já tem hoje e não conseguia identificar a origem da força. E Newton, reza a lenda que ele estava sentado embaixo de uma macieira e que caiu uma maçã e que foi o estalo que deu para ele pensar que a força que mantém a Lua em órbita da Terra é a mesma força que puxa essa maçã aqui para o centro da Terra. E quando a gente fala em órbitas, a órbita é uma das trajetórias que a gente tem possíveis por conta dos campos gravitacionais. Nós temos as trajetórias suborbitais, que elas não entram em órbita, então, se a gente estiver olhando aqui essa figurinha, um canhão lançando esse artefato, se ele não tiver energia suficiente, ele vai cair numa distância A, se eu botar um pouquinho mais de energia, ele vai cair nesse ponto B, e à medida que eu vou aumentando a energia, eu vou fazendo com que esse objeto vá cada vez mais longe na superfície da Terra, acompanhando a superfície da Terra com a força da gravidade atuando durante todo o período, e eventualmente eu vou ter uma energia forte o suficiente que a força da gravidade atua e ela volta para o mesmo lugar. Isso é uma trajetória fechada e é uma órbita. E tem também as órbitas que são os pontos especiais de Lagrange. Então, quando a gente olha as órbitas, na verdade, toda a força da atração gravitacional ela é direcionada para o centro, para o centro de massa. Então, essa força radial, sempre para o centro, que faz com que as órbitas sejam planares e que faz com que elas sejam fechadas. Próximo. E o tipo de trajetória possível devido à ação dessas forças, unicamente de um ponto puxando, quando tem essa órbita fechada, são as elipses. Quando você tem uma energia que é só para passar e sair, sem uma grande atuação de um corpo, você tem a parábola. E quando você tem um objeto muito energético passando sobre a ação de um campo gravitacional, ele não vai ficar preso a essa gravidade e vai fazer uma trajetória hiperbólica. Esses daí são seções cônicas já bem conhecidas da matemática, são equações bem comportadas e discriminadas que a gente consegue trabalhar quando a gente tem dois corpos.
Se a gente coloca um terceiro corpo aí, já lascou tudo e toda essa informação aqui vai para o Beleléu, começa a ter equações não lineares e situações não dinâmicas, assim, dinâmicas não comuns acontecendo, e tem instabilidades e perturbações que podem ocorrer. Próximo. Exemplos de órbitas que nós temos dos nossos satélites. Ah, uma coisa. Existem dois tipos de satélite, né? Os naturais e os naturais feitos pelo homem. Eu chamo de naturais feitos pelo homem o artificial, porque eu acho que nenhum desses satélites é composto, é fabricado com algum elemento que não esteja na tabela periódica. Então é meio que uma brincadeira, mas eles são naturais. Se está na tabela periódica, é natural. A gente é que utiliza a nossa tecnologia e faz aquele artefato cumprir uma missão para a gente. E aí esse artefato, quando é colocado lá em órbita, chama-se de satélite artificial. Mas todos os componentes ali são da tabela periódica, então, né, são naturais. Mas, as órbitas, os principais tipos de órbita que a gente tem que cumprem uma missão para nós são as órbitas equatoriais e pouco inclinadas. E o principal exemplo que nós temos é a Estação Espacial Internacional, né, embaixo, na esquerda. Ela faz uma onda, né, uma trajetória que parece um senozinho bem comportado. Outro tipo de órbita, à medida que você vai aumentando essa inclinação, você vai para a órbita polar. E essa é uma órbita bastante utilizada para fazer a observação da Terra. Se a gente olhar o satélite Amazônia, tem alguns estandes, tem os desenhozinhos desse satélite, foi o último satélite lançado pelo Brasil. Ele é um satélite de observação da Terra, então ele está girando a Terra de, né, de norte para o sul e de sul para o norte, de forma que ele passe quase que pelos meridianos ali, a gente consegue medir, ter uma revisita mais adequada daquele ponto que você está querendo observar da Terra. Esse tipo de órbita tem uma trajetória polar, ou seja, ele vai lá em cima e volta. Outro tipo de órbita bastante inteligente utilizada é o seguinte, se eu tenho um objeto que gira junto da Terra, ele está o tempo todo parado com relação à Terra em um determinado ponto. Essa órbita, ela é uma órbita especial para quê? Para comunicações. E também é bastante importante para a meteorologia. Então, essas órbitas equatoriais que estão sempre girando junto da Terra são as órbitas geoestacionárias. Mas agora imagina assim, cada pedacinho da Terra, né, olhando para cima, no Equador, tem um satélite. Como é que eu vou fazer para poder povoar mais? Então eu faço o seguinte, eu inclino um pouquinho esse satélite e a partir do momento que eu dou essa pequena inclinação, mas eu mantenho o semi-eixo dele, ele vai acabar fazendo um movimento que é de desce e sobe. Desce e sobe. Que é aquele movimento da órbita geossíncrona. Então, quando o satélite está precisamente no Equador, ele não faz esse 8, ele fica num ponto. A sua antena pode ficar exatamente parada, você não precisa de um acompanhamento para poder estar o tempo todo fazendo essa recepção do dado do satélite. E aí, os russos eles têm uma mente um pouco diferenciada, né? Eles queriam fazer um sistema de satélites que, com poucos satélites, conseguisse ter uma cobertura 24 horas em cima do seu território. E aí eles estudaram uma órbita que, com 3 satélites, eu consigo lançar um, ele vai lá em cima, enquanto ele está indo longe e voltando, o outro aparece, e enquanto esses 2 estão se comunicando, está um terceiro aparecendo também. Então, de forma que eu tenho sempre 2 satélites ativos e 1 escondido. Esse tipo de órbita é essa órbita Mônia. E se você prestar atenção, ela faz uma voltinha, assim, que parece um E, porque ele vai longe o suficiente da Terra para que a Terra ande um pouquinho enquanto ela está voltando. Então, ela é uma órbita que, em determinado momento, ela fica retrógrada, mas que ela é bastante utilizada, especialmente pelos russos, para poder fazer comunicação. Tem sempre 2 dos 3 satélites visíveis e conversando entre si e com a estação de solo. Próximo slide. E aí a gente tem as trajetórias, vamos dizer assim, para que quem não está olhando para a Terra ou quem não está prestando um serviço direto para a Terra. Né? Quando a gente pensa em forças gravitacionais,
Se eu tenho dois objetos, há obrigatoriamente um pontozinho entre esses dois que a força que um puxa é exatamente igual à força que o outro puxa. Esse é o primeiro ponto de Lagrange. Se a gente olhar aquele ponto L1, que está ali na figura, ele é o ponto de equilíbrio entre a Terra e o Sol. Se você pega entre a Terra e a Lua, você tem o L2. E são pontos que têm trajetórias estáveis ali. Você pode mandar satélites, especialmente de exploração de céu profundo, ou até mesmo de heliofísica, né, estudos do Sol, que você utiliza satélites nesses pontos porque eles têm uma órbita bem estável e não tem, vamos dizer, concorrência de órbita de outros satélites para poder atrapalhar e nem eclipses. Né? Dependendo do ponto que você vai, se você vai ali para o L2, que é em volta da Lua, você tem o tempo todo o Sol e a Terra, toda essa dinâmica sendo visível. E, por fim, a gente tem as trajetórias, vamos dizer, da exploração de céu profundo, que são aquelas sondas interplanetárias mesmo e até interestelares, agora que a gente já está chegando, que são as Voyagers, as Pioneer, né, que são da década de 70, 80, foram lançadas como um grande passo para a humanidade e continuam sendo, até hoje elas continuam servindo cientificamente para a gente descobrir novos fatos. Né? O próprio limite do sistema solar está sendo redefinido por conta dessas sondas aí e ainda vamos ter muitos avanços com essa Pioneer e com a Voyager, mesmo que sendo cada vez menos frequente o recebimento de dados constantes delas. Próximo. E aí, dentro das órbitas, né, como eu estava falando, cada órbita, cada missão exige um tipo de órbita ideal para sua realização. Só que a gente já usou tanto esse espaço próximo, que chama as órbitas baixas, que a gente tem uma região protegida, que é essa região em vermelho ali. Essa região, o seu satélite não pode ficar ativo mais do que 25 anos ali. E aquele cinturão verde e azul que tem são aquele cinturão geoestacionário e geossíncrono. Também tem uma série de medidas de mitigação que no fim da missão do seu satélite, você tem que botar o seu satélite para desempenhar, para liberar aquela área para poder vir um novo satélite ocupar. Né? Então, vamos lá. Né? De novo, os principais tipos de órbita são a órbita LEO, essa que é heliossíncrona. Dá o play, esse vídeo da esquerda primeiro. Você consegue? Opa, ele tem um playzinho embaixo, isso era para ser um vídeo de um cinturão geoestacionário, mostrando que realmente, enquanto a Terra gira, o satélite está girando e fica apontado para o mesmo lugar, a anteninha pode ficar fixa para receber. A órbita heliossíncrona é ali um exemplo de um satélite, né, de observação da Terra, ela é exatamente isso, fica indo de norte ao sul, e a órbita MEL, que é a órbita média, ela fica mais ou menos a 20 mil quilômetros da Terra. Ah, volta um slide. Não, voltar para o outro lado. Mais um. Isso. Esse cinturão vermelho ali, a gente está falando de 300 a 2 mil quilômetros. É uma faixa razoavelmente pequena. Tá? A órbita MEL, pode ir para frente, que é a do satélite que está lá na direita, que deveria ser, né, ter um videozinho ali para passar, ela é uma órbita da ordem de 20 mil quilômetros. E ela é bastante utilizada para GPS, para sistemas, né, de posicionamento, tanto o GPS como o GLONASS, como o Galileu, o Baidu da China. Todos eles utilizam essas órbitas mais afastadas para poder ter o maior tempo de passagem e ter mais satélites comunicando e visível ao mesmo tempo para fazer a triangulação. Tá? Então, vamos para o próximo. Aí, os principais elementos dos satélites. Né? Todos os satélites, do mesmo jeito que a gente tem nos caminhões, eles compartilham determinados sistemas. Quando a gente olha para um caminhão, o caminhão tem obrigatoriamente um volante, um conjunto de rodas, um motor, retrovisores. E quando a gente pensa no satélite, não são exatamente esse mesmo sistema, mas são sistemas que todo satélite tem que ter. Se a gente pensa assim, então a gente tem a parte de antenas e conversar com o solo, fazer toda a troca de informações, é o TTIC, Telemetry Tracking Control.
você tem toda a parte de controle, tanto de altitude quanto de atitude, e você tem os sensores para ele saber onde ele está. Isso aí também é um sisteminha que está lá dentro de todos os satélites. Um sistema de gestão de bordo para saber se os seus sistemas estão funcionando, se a sua bateria está carregando, se o seu, sua roda de reação está atuando, beleza. Tem um controle térmico, porque o lado que está virado para o sol está a temperaturas da ordem de 200, 300 graus Celsius. O lado que está na sombra está da ordem de menos 100, menos 200 graus Celsius. Também é uma coisa bem importante que todo satélite tenha muito bem definido. E o sistema de propulsão e a estrutura. Tá, mas um satélite aí, você definiu um satélite completo. Mas o que, que esse satélite faz? Por enquanto, nada. Um satélite sem uma carga útil, ele é simplesmente um caminhão que não tem uma missão. A partir do momento que você coloca um baú atrás do caminhão, que você coloca uma plataforma de guincho atrás do caminhão, ali ele vai virar uma ferramenta. Até então, ele é só uma plataforma. A mesma coisa com os satélites. Você tem toda essa parte do satélite, mas quem vai cumprir a sua missão é a carga útil. E para cada tipo de missão, você tem uma carga útil diferente. E agora a gente vai começar a falar dos tipos de satélite e das cargas úteis, né? Aí, um exemplo, né, da parte do satélite. Onde que está a carga útil desse satélite aí? Ó, esse é um satélite de observação da Terra. E se a gente prestar atenção, tem um instrumentozinho ali que você garante que é o objetivo da missão, que é o Mission Payload, que é a Digital Camera. Esse aí é uma câmera digital que fica apontada para a Terra, mandando imagens de alvos selecionados do controle de operações de satélite. Todas as outras partes do satélite é como um caminhão. Precisam estar lá para funcionar, mas eles não cumprem a missão do satélite, né? Então, próximo. E aí, as principais missões, né, que os satélites cumprem. A gente está falando de comunicação, de observação da Terra, de navegação e posicionamento, de meteorologia, satélites puramente científicos, como o Hubble, satélites de defesa, seja ele de espionagem, e hoje em dia está tendo até de armas lá no espaço, embora isso não seja muito desejável, e de desenvolvimento tecnológico, né? Se a gente parar para pensar hoje, tudo que a gente faz no dia a dia está relacionado com atividade espacial e está relacionado com missões de satélite. Um dia sem satélite no mundo é um dia de caos. Pode ter certeza disso. E se você parar para pensar e for fazer uma redaçãozinha, você vai ver que vai começar a aparecer páginas e páginas e tópicos e argumentos quase que infinitos de por que eu preciso do satélite e da tecnologia espacial hoje em dia. Próximo. Vamos lá para as aplicações. Pode passar. Será que o vídeo vai rodar agora, o da comunicação? Você consegue ir com o mouse nele mesmo? Não, ele passa o slide, né? Tá. Comunicação, eu ia mostrar o videozinho, mas assim, todo mundo sabe exatamente como que o satélite auxilia na comunicação que a gente faz, né, no dia a dia. Na verdade, o nosso satélite não, nosso celular não se comunica, por exemplo, com o satélite. Mas quando a gente faz uma ligação interurbana ou quando a gente está assistindo TV, né, especialmente com as parabólicas, aí sim a gente está tendo um satélite de comunicação fazendo o broadcasting direto, fazendo a transmissão quase que em tempo real do que a gente está, do que está acontecendo. Então, vamos passar. Para o de localização também, né? Você tem vários satélites, como a imagem ali sugere, fazendo suas órbitas bem definidas, mas onde em qualquer local do globo você tem pelo menos 4 satélites simultâneos num horizonte, se não me falha a memória, acima de 30 graus. Então, você tem pelo menos 4. Você pode ter mais, mas não tem menos do que 4 em momento algum. E isso viabiliza você fazer triangulação e fazer a captação precisa do local do globo que você está. Tem algumas coisas aí que influenciam bastante
Vocês já perceberam que no fim do dia, o sinal de GPS, às vezes você está andando aqui no eixão e ele fala que você está no eixinho, ou você está no eixinho e ele acha que você está dentro de uma quadra. Isso daí já é fenômenos e efeitos relacionados com a dinâmica da interação do Sol com a Terra e uma camadazinha que a gente tem, que é a ionosfera, que causa uma turbulência e uma variação, uma variabilidade, uma cintilação nesses sinais do GPS. E atualmente já tem equipes fazendo essas medições e usando satélites para medir a ionosfera e fazer sistemas de correção desses sistemas de posicionamento. Próximo. A observação da Terra. A gente, né, já comentou um pouco o que ele faz. Ele junta as imagens de câmeras que estão lá em cima, não obrigatoriamente na luz visível, mas eles conseguem fazer composições de cores diferentes para realçar determinados fatos ou determinadas colheitas, determinados materiais que estejam lá no solo. Então, não obrigatoriamente a imagem que a gente vê, a imagem é do satélite, mas não é o que a gente estaria vendo se a gente estivesse lá. É possível, os cientistas conseguem mudar as frequências que são recebidas das cores que são atribuídas a elas. Próximo. Os satélites científicos têm muito, né, para investigação de fenômenos, como esse que eu estava falando, né, da ionosfera, o próprio Hubble, que fica lá olhando para o céu, e a gente vai ter um novo agora, né, não do Brasil, mas o James Webb Space Telescope, vai ser lançado da Guiana Francesa em breve, lá com o foguete Ariane, e vai ser revolucionário em termos de ciências espaciais, astronomia e astrofísica. Os satélites tecnológicos de pequeno porte são... Essa aí é a grande onda do momento. E eu aposto que isso aqui vai ser um futuro, porque ela é uma oportunidade de desenvolvimento e de cumprir missões muito rapidamente com um custo muito menor do que um satélite comum. Um satélite desses, como o Amazônia, não leva menos do que 4-5 anos para ser desenvolvido e um custo de pelo menos 400-600 milhões de reais. Um satélite desse de pequeno porte, a gente está falando em algo de 1 ano a 1 ano e meio, custando no máximo 3-5 milhões de reais. E eles vão cumprir uma missão. Tudo bem, o Amazônia vai ficar lá em cima, vai operar por 7-10 anos. Esse satélite vai passar 2 anos no máximo operando, mas o retorno que ele pode oferecer para a gente pode ser tão grande quanto um Amazônia. Eles são complementares. Você nunca vai deixar de construir um Amazônia para construir esse. Não faz o menor sentido. Mas você tem que saber fazer esse para, em caso de uma resposta necessária, uma resposta rápida, você seja capaz de atuar, especialmente nos casos de defesa civil. Próximo. E as missões de Deep Space? Isso aqui é o que... toda criança, né, eu vejo o Josué ali, eu imagino que é isso que você gosta, né, Josué? Ver assim, a sonda que passa lá em Júpiter, a sonda que passa nas luas de Saturno, que mostra para a gente qual é a composição do anel de Saturno. Esse tipo de sonda aqui é o que desperta o olho. As outras são todas legais, são satélites bacanas, que cumprem missão, mas essa daqui não é só que ela cumpre missão, ela alimenta o nosso espírito mesmo, né? É uma coisa que vai lá para frente, é o futuro da humanidade, missão Deep Space. E aí, juntando tudo isso, quando você pensa em satélites pequenos fazendo rápido, você precisa dos universitários, porque são eles que têm a motivação, que têm o gás e que têm a ânsia por fazer. Então, juntar grandes pesquisas, grandes projetos com a universidade e os alunos, você propicia que... O seu profissional já chegue no mercado extremamente qualificado, extremamente sabido, né, com o know-how completo do ciclo. Ele sabe exatamente onde ele está e onde ele quer chegar, o que, que ele tem que fazer para chegar lá. Então, a Agência Espacial tem investido bastante nesses satélites universitários e é possível que, em breve, tenhamos programas cada vez mais consolidados de satélites universitários acontecendo. Então, vamos lá falar agora dos satélites do Brasil. Eu não sei quanto tempo eu tenho ainda, mas eu fico aqui enquanto deixarem. Então, próximo. O Amazônia é a bola da vez, né? Ele é o
primeiro artefato completamente projetado, integrado e testado aqui no solo, o primeiro artefato dessa complexidade de observação da Terra, com câmeras, com sistema de controle, com tudo. A gente já fazia outros satélites de observação da Terra, sempre em parceria com os chineses dentro do programa CBERS. Dessa vez, não. Foi tudo nosso. Né? E ele fornece dados de sensoriamento remoto para que a gente possa, inclusive, monitorar o desmatamento. Não só isso. Ele tem outras capacidades, mas isso também. E ele tem a capacidade de monitorar a agricultura com uma alta taxa de revisita. A cada 20 e poucos dias, ele está passando de volta no mesmo lugar e garantindo que a gente está pegando informações recentes. Isso se ele passar em cima, porque se a gente colocar ele para olhar um pouquinho de lado, esse tempo de revisita pode baixar de 3, 10 dias, aí, dependendo do local, da órbita, do momento que você escolheu para fazer. Próximo. Né? Ele é uma consolidação do conhecimento do Brasil na fabricação completa de um satélite complexo, porque você estabilizar uma coisa, né, um objeto que está girando em torno da Terra, que sai com uma velocidade lateral, é muito complexo. Você tem que ter um sistema atuador, um sistema de controle extremamente robusto e confiável, porque se der algum problema lá em cima, você não tem como ir lá consertar, não. O satélite tem que se consertar sozinho, se for um problema de software, ou ele simplesmente não pode ter um problema de hardware, porque ele vai se perder a missão. Então, ter esse conhecimento do ciclo completo, que vai desde você ir na concepção do projeto, fabricar, testar e operar, isso aí é uma tecnologia, uma capacidade muito grande que o Brasil adquiriu com esse satélite aí. Né? Nós também capacitamos a indústria, porque alguns dos sistemas, especialmente esse de painéis solares, foram desenvolvidos pela indústria nacional e, pelo que eu me lembro, ele utiliza, dentro das suas juntas, um diamante, um DLC, um Diamond Like Carbon, que é um dos materiais que tem menos atrito e que não solta, não se desfaz porque ele é duro. Então, ele é ideal para você utilizar durante longos períodos lá no espaço. Né? É o mecanismo principal. E também teve o desenvolvimento da propulsão, do sistema de controle e de órbita e altitude. A propulsão você utiliza tanques de combustível de metal muito específico, que você tem que desenvolver o metal para poder utilizar no seu satélite. E ele fica uma pressão absurda também lá em cima, porque você tem que colocar todo o combustível da missão de uma vez. E o próprio combustível da missão, ele é um material altamente tóxico. Então, trabalhar com esse tipo de material em segurança é um avanço e é um conhecimento que não é passado por todo mundo que utiliza, né, que tem esse conhecimento da área espacial. E aí, também a própria consolidação dos conhecimentos na integração do satélite, porque foi a primeira vez que o Brasil participou de uma integração de um satélite desse tamanho sem a participação dos chineses e sem ser em um foguete, né, um lançador chinês. Então, a integração, a interação da equipe do INPE do Brasil com a equipe lá da Índia, que foi fazer o lançamento, foi uma conquista. Quer dizer que os nossos procedimentos, os nossos protocolos, os nossos documentos estão de acordo com o mais alto nível de requisitos exigido para poder fazer o lançamento de um foguete estrangeiro, porque ninguém vai botar um objeto que ele não garanta que não vai explodir dentro do seu foguete, porque tem outros satélites no lançamento, e o próprio lançamento é perigoso para caramba. Se um foguete desvia qualquer coisa, você tem que abortar a missão e destruir ele, a chance de um acidente é grande, de ter perda ou de vida ou de propriedade, mas a própria missão em si já foi para o saco, você perdeu. Então, você não quer nada disso. Né? Próximo. Se você entrar no site da EB, você vai ver todos os objetos espaciais brasileiros, tais como registrado lá na UNOSA. A UNOSA é o órgão da ONU que cuida do espaço exterior, da utilização do espaço exterior para fins pacíficos. E os nossos satélites começaram lá na década de 90 com o Dove Oscar 17,
que era um satélite, bem dizer, amador de um visionário que lançou um satélite para fazer radioamadorismo, fazer comunicação com radioamador. E a gente dá pouco crédito, mas esse é um projeto importante que nós tivemos ou temos aqui no Brasil. Tínhamos que ter mais apoio para isso, dar mais apoio. Então, entrando lá no site, você consegue identificar todos os objetos e quais foram os lançadores, as datas e a situação, se ele está operacional ou não. Então, nossa jornada de satélites começou lá em 93, no Cabo Canaveral. Nós lançamos o SCD-1, que é um satélite. Ele é um espelhão, mas é um espelhão eletrônico, né? Então, como é que ele funciona? Nós temos espalhados no território brasileiro plataformas de coleta de dados ambientais. Essas plataformas mandam a informação para quando esse satélite está passando. Esse satélite recebe a informação, espelha essa informação e manda de volta para o solo. A antena de recepção de solo capta esse sinal e coloca os dados daquela plataforma num grande sistema que vai ser utilizado na previsão de tempo e clima lá pelo CPTEC e pelo INMET também. Então, nós temos dois desses lançados, um em 93 e outro em 98. A gente está falando em 10 anos, 20 anos, quase 30 anos de lançamento, né? O SCD-1, e ele ainda está operacional. Ele tem certas restrições, só funciona quando ele está com o sol bastante incidente, em determinados pontos da órbita, mas a gente ainda consegue receber sinais dele. O SCD-2, ele é um pouco mais recente, 5 anos mais novo, e também está operacional. Os dois se completam, né? E poderíamos ter mais dele, desse tipo de satélite, mas a gente decidiu miniaturizar os componentes dele. Então, muito possivelmente, em breve, esse tipo de satélite vai ser substituído por um daqueles satélites tecnológicos de pequeno porte. E tinha também esse tipo de carga útil em todos os satélites da série Cibers. Tá? Deve ser continuado com a miniaturização também. Vamos lá. Próximo. Na série Cibers, né, foram lançados alguns desses satélites, né, começou a parceria lá em 87, 88, e ele proporciona o sensoriamento remoto. Hoje nós temos o Cibers 4 e o 4A operando, né, o último foi esse 4A, lançado em dezembro de 2019, e ele passa 6 meses sob o controle da China, 6 meses sob o controle do Brasil, e tirando imagens para os dois, mas quem controla o satélite é parte chinês e parte brasileiro. Ele presta uma função crucial para a gente, e prestou, né, que era produzir a imagem de infravermelho para a gente detectar algumas queimadas, alguns focos de queimada que são importantes para o programa DETER, né, que é aquele que passa no INPE sempre. Né? Próximo. O primeiro satélite geoestacionário de comunicações operado pelo governo, porque a gente já teve os Intelsat, Intelbras, todos esses aí são, o BrasilSat, eles são privados. Né? Esse aqui, não, esse aqui o governo brasileiro fez um contrato, adquiriu o satélite e algumas das tecnologias de como construir esse satélite e fez esse lançamento lá em maio de 2017, se não me falha a memória, lá da Guiana. E o satélite está operacional, tem um dos centros de controle desse satélite, fica aqui perto do aeroporto, do lado da pista 1. Tem ali uma área da aeronáutica e ali tem uma antena bem grande, que é uma antena de controle e recepção de dados do satélite. Ele presta serviços especialmente para o Programa Nacional de Banda Larga, né, para essa comunidade civil. Então, eu sei que existem escolas lá de Alcântara, da região de Alcântara, que recebem a internet por conta desse satélite, né, que o Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovações conseguiu essa parceria e tem uma estação GESAC lá para poder fazer
o compartilhamento da internet para essas escolas lá da comunidade de Alcântara. Próximo. Né? E aí temos os nanosatélites brasileiros. Né? O Nanosat CBR-1, ele é um satélite universitário feito em parceria com a Universidade Federal de Santa Maria. Também teve uma missão bastante curta, mas a gente está ali no stand da EB com dobraduras. Então, se você quiser ler um pouquinho sobre o satélite, fazer a dobradura dele e levar uma maquetezinha, um modelozinho, é só passar no nosso stand e pegar que tem como fazer. O AESP-14 também foi um satélite com uma parceria com o INPE, né, que ele mediu o campo magnético da Terra justamente para poder entender um pouco mais da cintilação de GPS e a ionosfera, essa interação do Sol-Terra. A UNB, junto com a EB, criaram esse projeto do SERPENS e estão acontecendo também. É um projeto educacional que conta com o apoio da EB e eu acho que eles estão fazendo um com a Florianópolis agora. Florianópolis já tem uma expertise em fazer satélites, pequeno porte, que fez o Floripassat, que está ali, que foi embarcado, e está fazendo dando continuidade ao projeto do SERPENS. Né? Todos esses satélites, eles têm como foco uma capacitação e treinamento de pesquisa e desenvolvimento, demonstra que uma determinada tecnologia funciona e pode ser utilizada, e tem o apoio da EB, e todos eles são registrados nas Nações Unidas, lá naquela escritório da ONU, o NOSA, que é o registrados como artefatos de desenvolvimento tecnológico. Né? Não, eles não obrigatoriamente têm que cumprir uma missão, embora eles cumpram. Próximo. Então, detalhando um pouco, como é que está meu tempo? Quem está com o relógio? Tenho 10 minutos. Eu já passei 10 minutos? Ah, eu tenho 20, então eu tenho mais 10 minutos para falar e depois 10 minutos para vocês fazerem as perguntas aí para mim. Tá? Ou 20 já com as perguntas. Eu tenho 10 minutos, mas de pergunta já agora? Sim, não, então pronto. Aqui eu só ia passar detalhes das cargas úteis do satélite. Então, passa um slide só para ver o tipo de informação que eu ia passar aqui agora. Então, ó, o satélite de coleta de dados, qual foi o lançador, qual é o período de órbita que ele tem, a inclinação, são coisas que você pega na internet muito facilmente, não tem dado, vamos dizer, técnico, a não ser o próximo slide. Lembra que eu falei da plataforma de coleta de dados? Está aí, ó. É isso que acontece. As plataformas espalhadas pelo Brasil mandam para o satélite de coleta de dados, esse manda para as estações terrenas de Cuiabá e de Alcântara, que, por sua vez, mandam os dados para o centro de Cachoeira Paulista, que é onde faz o processamento da meteorologia e faz a previsão de tempo e clima. Tá? Eu vou encerrar por aqui para deixar vocês fazerem perguntas, porque se eu for ficar falando das cargas úteis do satélite, vamos dizer, dos preciosismos que tem em cada um, a gente vai ficar aqui um tempão. Mas, então, eu encerro por aqui e fico aberto a perguntas. Tem alguém, algum microfone para passar para as perguntas? Ou levanta a mão e fala, coordenação. Quer fazer pergunta? Olá, boa tarde a todos. Cheguei um pouquinho atrasado, mas quero agradecer a apresentação. E a minha pergunta é a seguinte, qual é o principal desafio enfrentado pela AEB na coleta desses dados? Como funciona essa coleta, essa recepção desses dados via satélites? E, no caso, como funciona a proteção de governança para a proteção desses ativos de informação? Tá, vamos lá. São três perguntas de uma só, né? As dificuldades que a gente tem para receber esses dados de satélite. O mais difícil de receber a imagem do satélite é você ter o satélite. Né? Outras imagens são caras. A gente consegue, a gente recebe imagens do Landsat, do ResourceSat, tem uns da Índia também que a gente tem contrato para receber, mas a maior dificuldade é a parceria em si. Né? O dado é recebido por antenas, então nós temos antenas dedicadas
especialmente lá em Cuiabá, em São José dos Campos e em Alcântara, que são antenas dedicadas para receber, né, para fazer essa recepção de dados. Então, tem toda uma programação daquele centro, que é um centro de rastreio e controle. Quando o satélite aponta no horizonte, a antena já está lá esperando por ele, e na medida que o satélite vai, né, passeando pelo céu, a antena vai acompanhando e recebendo esses dados, né? Então, tem que ter um planejamento para não acontecer de você estar com um satélite aqui e aparecer o outro, você falar, ah, eu quero ir para o outro, e aí acaba perdendo os dados dos dois. E sobre a governança, né, para não perder, para ninguém interceptar esses dados são todos criptografados. Então, ele sai lá do satélite, especialmente os críticos, né? O de comunicações, com certeza. Mas algumas imagens, o código, não exatamente de criptografia, mas o código é aberto. Então, existiam atividades, né, especialmente com a tecnologia antiga de satélites, que você conseguia, com uma câmera, uma antena quadrihelicoidal e um rádiozinho daqueles de comunicação comum, você ligava ele na placa de som do computador, usava um softwarezinho mágico ali e aparecia com a imagem do satélite na sua tela do computador. Era possível fazer isso. Hoje, com a digitalização completa, você tem que ter essa chave. E, normalmente, via contrato, você pega essa chave. Mais perguntas? Fica aqui. Ele só quer saber nanosatélite, tá? O padrão satélites pequenos, eles usam o padrão CUBE. Então, o CUBE é 10 por 10 por 10. Então, essa é uma unidade. Se você tem um CubeSat 1U, 10 por 10 por 10, 2U, 10 por 10 por 20, aí 3U, 10 por... E aí, nisso, você vai montando o seu CubeSat. E nanosatélite é tudo aquilo que é pequeno. Você ia levar o microfone. Tem uma pergunta ali. Boa tarde. Parabéns pela palestra, tá certo? Gostei muito. Eu gostaria de saber qual é o custo para a construção de um satélite tipo Cibes ou Amazônia 1 e quanto custa a manutenção dele. Obrigado. Bom, vamos lá. O custo de fabricação, né, que você perguntou, do Cibes e do Amazônia. O Amazônia, pelo que eu andei lendo lá na IB, a estimativa é da ordem de 600 a 800 milhões de reais. O Cibes já é um pouquinho mais caro porque ele utiliza mais sensores e mais sistemas lá dentro, embora seja compartilhado com a China. Ele é da ordem de 1 bilhão e 300, 1 bilhão e 400 milhões de reais. Isso para construir. Agora, a operação em si, a antena, a gente está falando de algo em torno de 16, 15 milhões, mas assim, nós não temos esse custo todo hoje porque nós temos as antenas. A gente só muda o software, só muda uma antena, uma corneta de ganho, mas fazendo tudo do zero, da ordem de 15 a 20 milhões uma antena de recepção. E a equipe rodando 24 horas lá também, que vão precisar de pelo menos uns 3 operadores, 5, 8 pessoas ali, né, para ter para um satélite desses. Eu estimaria disso daí, dessa ordem de grandeza, o custo. Mais alguma pergunta? Qualquer pergunta, gente, estamos aqui para responder. Venha, venha. Oi, boa tarde, meu nome é Valquíria. Eu queria saber como está hoje a realidade do Brasil com relação a profissionais, a mão de obra para esta área aqui, hoje no Brasil. Ótimo, então vamos lá. Profissionais no Brasil para atuação na área espacial hoje. Porque assim, todo mundo que é da área de matemática, engenharia, física, química, pode entrar para essa área espacial se quiser. Tá? Mas eu vou tirar esses profissionais, porque esses profissionais eles aparecem meio que aleatoriamente.
o que a gente tem de real mesmo são os cursos de engenharia aeroespacial. No Brasil, hoje nós temos pelo menos 5 cursos de graduação em engenharia aeroespacial públicos. Eu não tenho trabalhado, não tenho acompanhado, mas devem ter pelo menos mais 2 ou 3 aí particulares. Isso, graduação. Porque pós-graduação tem mais umas 3, pelo menos, aí para poder fazer mestrado e doutorado, né, nessa área atual. E é uma área que tende a crescer. Diga, Josué. O Brasil constrói a sonda da a Índia faz ele lançar? Isso, o que acontece é o seguinte, Josué, a gente ainda não consegue fazer o nosso foguete, colocar o nosso satélite na órbita que a gente precisa em volta da Terra. Então a gente constrói o satélite e procura países que tenham um foguete para lançar para a gente. Então, aqueles primeiros satélites que foram feitos lá em 1993, a gente pagou para uma empresa, né, para o governo dos Estados Unidos lançarem. Os satélites da série com a China, os chineses que têm o foguete deles, eles lançaram. E esse último que a gente fez sozinho, a gente foi procurar no mercado e encontraram que o foguete, né, o veículo lançador, que era mais bacana para a gente, era o da Índia. E aí fizeram um contrato, uma parceria, e a Índia, sim, que lançou o satélite Amazônia. Não foi, o satélite foi de avião daqui lá para a Índia, chegou lá na Índia, colocaram no foguete indiano e os indianos lançaram, mas a gente que opera ele. Mas você está certo, a gente faz a sonda e o outro país lança. A gente ainda não consegue lançar o nosso foguete. A gente está trabalhando nisso. No Instituto de Aeronáutica e Espaço tem o projeto do veículo lançador de microsatélites e lá sim espera-se que em pouco tempo a gente tenha a capacidade de colocar esses nossos satélites na órbita em volta da Terra. Tá joia? Muito obrigado, gente. Essa foi a última pergunta, eu estou com 30 segundos. E muito obrigado mesmo pelo convite, pela atenção, pela paciência. E qualquer coisa que precisar, só procurar a gente no estande da Agência Espacial Brasileira. Venha participar da 18ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. A SNCT 2021 acontece de 3 a 10 de dezembro no Pavilhão de Exposições do Parque da Cidade, em Brasília. Preparamos uma programação com muita ciência, palestras, exposições e brincadeiras para toda a família. A entrada é gratuita. Participe!